Opa, galera! Estamos aqui, galera, com uma nova série aqui no canal Ruinho do Play. E é de Zelda Twilight Princess. Uma série muito bacana que eu tava muito afim de fazer mesmo, galera. E sejam todos muito bem-vindos aqui. E, galera, vamos começar isso aqui com toda a nostalgia de Zelda. E, claro que vamos no gamepad do Wii U, né? Eu já tinha feito um save aqui pra fazer um reconhecimento geral do jogo. Não geral, né? Só joguei 27 minutos logo no início do jogo pra ver como fluía, como rodava aqui. E saiu muito bem, então. Vamos aqui para o novo jogo. Eu coloquei em espanhol, galera, porque não tinha a versão pra... para português. Aliás, tem a versão para português no Nintendo GameCube, né? Mas esse aqui é em versão em HD para o Nintendo Wii U. E para o Nintendo Wii U não tem, cara, português. Eu já tentei ver se tem algum patch traduzido para português, mas não tem. Então, vamos nesse mesmo aqui em espanhol. Aquilo que a gente entender, a gente traduz. O que não entender, tenta entender para prosseguir no jogo, né? Eu nunca zerei esse jogo, cara, por isso eu tô tão animado pra jogar. Da Epona vai ser Epona mesmo. Sim, modo normal. Beleza. Aí já é uma conversa, né? Ele tá dizendo que ele sente uma tristeza ao pôr do sol. Ele diz que é a única hora que o nosso mundo se entrelaça com um anoitecer, alguma coisa assim. Aí vem a... Na verdade, o que dá o título ao game, né, que é a princesa no crepúsculo. E ele diz que essa é a hora do crepúsculo, quando o sol se põe. Aí ele vai dar uma missão para o Link para ir até a Hyrule, levar uma espada, entregar a espada à família real. E claro, com muito bom grado, o Link vai aceitar essa missão. Olha só que gráficos sensacionais, né, cara? Muito top esse jogo, velho. Muito top. Vamos voltar à vila, Link. Vai lá. Grande herói.
Ei, Link! Está em casa? Tava, né? Tentando antes de começar a gritar. Seu maluco! Tá, ele quer uma ajuda com as cabras, né? Ultimamente, elas não estão obedecendo. Ele percebe que a Epona sumiu. E a gente viu aquela garota pegar ela pra levar pra aquele lado, né? Então a gente tem que ir atrás da Epona pra ajudar ele. Então, beleza, vamos atrás aqui da Epona. Que ela veio pra esse lado daqui, né? Provavelmente. Foi aqui que a gente viu a garota levando a Epona. Tá? E já vamos... Ô, Josh! Já vamos escolher as nossas primeiras rupias, porque vamos precisar... É bom que você saia, você vai precisar de 20... Ou 20 não, 30 rupias. É isso, 30 rupias pra comprar... Pra comprar um estilingue. Então é bom começar a procurar. Opa, mais uma. São três com essa. Tem mais aqui. 4 roupinha, beleza. E você tem que vir por aqui. Aqui por baixo. Agora tem dois caminhos, não. Aí só volta e vai pro lado. Tá bom. Cara, isso aqui não acaba? Finalmente acabou. Como ousa? Olha só que imagem fantástica, velho. Poderia jogar sim em português, né? Mas eu preferi escolher esse aqui, Twilight Prince em HD. Porque é linda, a imagem é fantástica. Totalmente inexplicável. Não tem comparação. Tá. Eu dei um banho na Epona, né, por nós. Porque o Link não faz isso. Só quer saber de montar e não dar banho na bichinha. Agora a gente tem que tocar uma música, né? Que a Epona gosta. Ela pediu pra gente. E essa música você consegue chamar a Epona. Beleza, agora sim. A Epona tá limpa e podemos usá-la. Pra cá, né? Esse lado. E agora a gente vem por esse lado pra ajudar o rapaz lá das cabras. E vamos conhecer a cidade, o vilarejo onde Link mora. Cadê? Pra onde é? Pra cá, né? Silêncio no recinto. Muito top, né? Muito top mesmo essa música aí. Que toca. Agora temos que vir pra esse lado daqui. Ai, droga. Pela ponte. E vamos até lá. Ver o que que as cabras não estão obedecendo o cara, velho. Mas... O cara perdeu o controle sobre as cabras. Chegamos aqui na granja. Dá pra andar mais rápido? E aí? Desculpa por pedir que... Vinirasse... viesse de repente. Tá, mas as cabras não obedecem, não vão a lugar nenhum. E a gente tem que usar a Epona para fazer com que todas entrem lá dentro do... Do celeiro, né? Beleza, vamos lá. Antes do pôr do sol. Tá. Tá bom. Fala demais. Vamos pra dentro. Pra dentro, pra dentro. Tem que tomar cuidado também quando elas se irritam. Elas partem pra cima de você. Um
Então, não fique desafiando uma, apenas uma todo o tempo. Procure variar, senão uma te derruba. Que rapaz! É uma loucura! Beleza, restaram só duas, né? Tem uma que tá bem afastada, tá pra ali. Provavelmente ela vai ficar mordida da vida ou não, né? Foi de boas pra lá. Vai! Entrou, só falta essa. Pra cá, pra cá, pra cá. Vai. Vá, entre. Sem fazer escândalo. Ahá. Conseguimos. Link, Epona, muito obrigado. Sim, de nada. Tá, amanhã eu posso descansar, tá, beleza. Só que não, né? O Link jamais descansa. Ele começa dormindo e depois que acorda não para mais. Pode ter certeza. Cara, beleza, para. Eu já sei. Eu vou e aperto A pra ela acelerar. Beleza. Isso. Isso. Beleza. Guardar a partida. É isso aí, vamos guardar a partida. E eu vou ficando por aqui nesse primeiro episódio. Na verdade, nessa introdução de The Legend of Zelda Twilight Princess. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!